bem, orixás na Umbanda não incorporam, entendeu? Então o cara vai ter uma festa de Oxóssi, aí fala incorpora, ele não incorporou Oxóssi, ele incorporou um caboclo de Oxóssi, um falangeiro de Oxóssi, mas Oxóssi na Umbanda não baixa. E pra mim isso faz muito sentido, porque pense, você, eu, seres humanos encarnados, a gente não é exatamente o topo da cadeia evolutiva energeticamente falando, mas os orixás são. Aí tô eu, aqui ó, vivendo minha vida, entendeu? Aqui, opa, vivendo, opa, vamos ter de Umbanda, beleza, opa, vou incorporar? Vai incorporar quem? Vai incorporar um espírito que tá em evolução que nem você, que tá aqui assim, ó, e você não. Vai incorporar um espírito que tá aqui assim, você não. Eu vou incorporar um espírito que está ali no topo da torre de evolução. Como dizem as mulheres que contracenam com o Kid Bengala, não cabe, velho. Isso não põe em detrimento em nada as religiões que acreditam que orixás incorporam. Deixar isso bem claro, a gente está falando de Umbanda. Ah não, porque na minha religião o orixá incorpora. Massa, doido! Uhul, sua religião, brother, viva! Sabe, eu estou falando da minha religião. Na minha religião o orixá não incorpora. Se na sua orixá incorpora, porra, massa! Não faz você melhor, mas certamente não faz você pior. Então pensa bem, pensa comigo. A gente já entendeu que os orixás eles estão linkados com energias da natureza. Pô, pedreira, né, já falamos sobre isso, cachoeira, mar, etc. Beleza, ok. Quando você vai cultuar um orixá, você cultua também essa energia. E é por isso que Umbanda, ou Candomblé, ou religiões de matriz afro, tem um respeito tão grande pela natureza. Porque a natureza é a morada do nosso orixá. Não quer dizer que ele more lá. Você não vai chegar na mata, vai entrar no meio da Mata Atlântica, lá na Mata Amazônica, e vai achar a casa de Oxóssi, onde ele recebe a conta da net dele, onde ele recebe o pessoal do Serasa, porque ele está devendo pensão alimentícia para Luguendé. Não, entendeu? Não é esse tipo de morada, não é esse tipo de morada. É onde a energia do nosso orixá está. Então sim, na mata você vai ter Oxóssi, na cachoeira você vai ter Oxum, na pedreira você vai ter Xangô. E eu acho engraçado porque as pessoas viram e falam assim, não, Paulo, estamos no século XXI, 2016. Aí você vira pra mim e fala assim que a mata é a morada de um orixá. É difícil de acreditar, eu falo assim. Mas essa mesma pessoa vira pra mim e fala assim, pô, eu tô precisando de uma cachoeira, brother. Tô precisando dar uma energizada, sabe? Tô precisando me conectar com a natureza, tô precisando me... Aí eu falo, ah, vacina. My brother, a única diferença entre você e eu é que tudo isso que você falou, eu dei um nome. Quando você fala assim, velho, eu preciso ir pra cachoeira, lavar a alma, me reconectar. Eu falo, cara, eu preciso ir pra cachoeira, lavar a alma, me reconectar com Oxum. É a mesma coisa. Esse é um jeito de você enxergar orixás. Existem vários pensamentos de orixás. Tem gente que chama de orixá de vodum, tem gente que chama de inquice, tem gente que chama de vários nomes e cada um vai ter o seu jeito de enxergar. A pessoa vai virar e falar assim, pô, mas religião bagunçada, não tem padronização. Eu vou falar, cara, espiritualidade não tem padronização. O seu trabalho espiritual é seu, o meu é meu e por aí vai. Claro que vão existir regras para poder se estabelecer, por exemplo, um terreno de Umbanda, você vai ter entidades, esse tipo de entidade baixa, né, essa linha vibracional e por aí vai, etc. Tal. Agora, não tem um molde. São pouquíssimas religiões no mundo que tem esse molde. A grande maioria não é. É um trabalho interiorizável. Interiorizador? Interiorizante, interiores, entendeu? Então quando você trata de energia, você está tratando sim de subjetividade, você está tratando de uma coisa sua, que é diferente da coisa minha, que é diferente da coisa dela, que é diferente da coisa do Zé. Ô Zé, como é que você tá, rapaz? Tô bem, rapaz, e tu? Que bom!